aqui para gravar um vídeo pra vocês. Eu tô comendo uma mamãe aqui. E gente, se você gosta do vídeo que eu faço, já vai deixando o seu like para me ajudar, tá bom? Eu tô com a mamãe hoje. Eu tô precisando da mamãe. A casa tá vazia. Só tem uma garrafinha aqui, uma caminha e esse negócio aqui. Não quero virar. Aí eu não posso fazer nada porque eu não tenho uma mamãe pra cuidar de mim. Então fica muito difícil, sabe? Eu vou fechar minha casinha. Então vamos lá. Se você quer acompanhar isso comigo, deixa seu like sim. E se você gosta de Adote-me, deixa aqui embaixo nos comentários. Então vamos lá. Vamos lá, gente. Pronto para conhecer sua família? Sim! Ok. Dá aqui! Eu comprei uma mamãe. Não, eu vou lá no negócio. Não! Não! Não, eu preciso de um negócio, me solta! Não! Ela me soltou, então beleza, né? Mas eu não quero ser só bebê. Eu não quero ser só bebê, não! Não quero! Vou procurar. Vou lá no negócio que tá mandando, né? Porque, né? Né, gente? Eu quero entrar nessa casa. Não, peraí que eu já volto, gente. Bom, gente, voltei aqui. Pra mim demorou muito, já que vocês estão no VipTbup. Ai, que susto. Ah, vou sacar, né? Tenho 120 de dinheiro, gente. Vou falar com a minha voz normal. Eita, que o menino caiu ali, ó, gente. Vamos usar o parquinho. Meu Deus, vai me atropelar. Não, não quero a mãe, não. Tchau. Vamos lá, gente. Lenda do meu coração. Bora lá, gente. Se vocês querem vídeo de algum jogo aqui do Roblox que eu não saiba, bota aqui embaixo nos comentários que eu trago. Tá? Olha como eu sou uma bonitinha, gente. Vamos lá, preste atenção. Eu nunca mais saí do coração. Vamos lá. Deixa eu calar a boca, né? Esse povo só fala inglês, meu filho. Eu não entendo inglês. Você pode tentar ler aí o quanto quiser, pessoal. Que vocês não vão entender. Se vocês entenderem, bota aqui embaixo nos comentários o que vocês entenderam. 400 e pouco. Mas nem mostra como isso daí. Meu Deus, a menina tá pulando feito doida ali. Peraí, gente. Gente, vamos lá. Estamos à procura de uma mãe, né, pra gente. Mas sendo que aqui não tem ninguém. Vou mandar aqui. Oi, que é... Galera, vamos ver o que eu tenho aqui no meu inventário. Que é isso? Eu vou atrás da mamãe! Eu quero um filhinho pra mim! Não, eu quero um filhinho! Uau, uau! Uau, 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 uau! Ah! Não, parece que você está com fome, sim.
Neném com fominha. Não! Não quero ser essa fila! Galera, não é porque eu tenho preconceito com ela, porque... Ah, tá bom, vai, eu deixo ela me pegar. Não! Vem aqui! Vem aqui! Menina, vem aqui, vem aqui! Menina, fica parada! Vamos conversar com ela. Gugu, gaga, hehe, estou brincando aqui, é o... Olha eu aqui, gente. Eu aqui, ó. Não. Meu Deus do céu. Vem aqui, vem aqui. Vem aqui, menina. Tô na cara. Pronto. Gostou da festa? Já estou na festa, né, galera? Ai, galera. Mas, galera, este foi o vídeo. Desculpa pelo vídeo ser assim, tá, galera? Se vocês não gostarem, né? Desculpa. Porque eu estou... Ó, que hora é, gente? Eu estou com muito sono, sabe? Mas, galera, o vídeo vai ficando por aqui no vídeo de hoje. Espero que vocês gostaram do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, por favor, pra me apoiar, gente. Escreva aqui embaixo nos comentários se vocês querem mais vídeos de algum jogo aqui do Roblox que eu não saiba, tá? Que eu trago, sim. Eita, gente. Oi? Pera aí. Vou ligar de novo. Pera aí, gente. É minha amiga que tá ligando aqui pra mim, tá, gente? Tá. O que é que você tá fazendo ligando pra mim? Que é? Fala, bota no Viva Voz aí. Bota no Viva Voz. No Viva Voz. Tchau, vê se tá aí, se você não botar no Viva Voz. Então coloque logo. Não é no vídeo, é no Viva Voz. Tchau, Thaís. Tchau, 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 tchau. Eu vou fazer uma trollagem com ela. Sabe, galera? Eu vou fazer uma trollagem. Tem outra amiga que eu não quero mais ela como amiga. Thaís, eu tenho outra amiga, eu não quero mais você como amiga. Eu já tenho outra amiga, arranjei outra amiga, eu não quero você como amiga. Não, é difícil, é uma trollagem. Ela acreditou, galera. Aí, fala oi pro vídeo, eu tô gravando. Fala oi pro vídeo, eu tô gravando. Tô fazendo vídeo pro meu canal, fala oi. Isso é a voz dela, gente. Mas galera, eu vou ficar. Mas galera, eu vou ficando por aqui no vídeo. Espero que vocês gostado do vídeo, que vocês gostaram. Deixa o seu gostinho nas redes sociais. Tchau.